Hoje iremos falar de compostagem, mas uma compostagem diferente, que é extremamente importante e poucas pessoas falam, que é a compostagem 100% vegetal. O que quer dizer isso? A gente não usa esterco de gado, nada proveniente de animal, só de planta vegetal. Dentro disso tem várias vantagens que nós iremos comentar aqui, e principalmente em relação a condomínios, grandes condomínios que fazem corte de grama, corte de galhos, podas, e esse material normalmente é jogado fora. Então esse material, além de você não aproveitar, gera um custo para você recolher e jogar fora esse material. Isso poderia ser aproveitado por 100% dos condomínios, e com baixo custo, baixa mão de obra e uma ótima qualidade para o seu composto orgânico. Meu nome é Haroldo Sampaio, nós temos aqui um canal para profissional que trabalha com jardinagem, trabalha com paisagismo, trabalha em floriculturas, que é um canal mais técnico com esse objetivo de ajudar a melhorar a sua qualidade de serviço. Em cima de compostagem, iremos falar primeiramente o que é essa compostagem 100% vegetal. Primeiro, quando o composto está pronto, que a partir de 60, 90 e 120 dias, você tem diferentes utilizações para esse material. Com 90, com 60 dias ele pode ser incorporado já na terra e utilizado como adubo orgânico. Com 90 dias, a gente pode utilizar, inclusive, na covas para plantio de muda, novas ali. E com 120 dias, pode ser usado, inclusive, como composto orgânico na execução de substratos comerciais para o desenvolvimento de mudas. Então, a gente pode utilizar ele da seguinte forma. Outra grande vantagem deste composto 100% vegetal é que ele pode ser usado para a agricultura orgânica, diferente do composto animal. Muitas pessoas de agricultura orgânica têm certas restrições, porque no resíduo do esterco de gado, galinha e de animais de modo geral, pode ir ali junto antibióticos, outras coisas que vai para o final da cadeia alimentar, e isso iria para a planta e para a planta para o seu organismo. No 100% vegetal isso já não ocorre, então você teria um composto já de cara autorizado e legalizado para usar em agricultura orgânica, 100% orgânico, uma outra grande vantagem. Outra vantagem, em condomínios, tem um condomínio aqui próximo que a gente conhece aqui, que eles têm uma área imensa, eles vão colher todo o resíduo dele vegetal, folhas varridas, galhos podados, e vão amontoando. E aquilo lá fica 2, 3 anos, porque a relação CN é muito grande desse material. É um material, vamos dizer assim, seco. Então ele demora muito tempo a decompor ou compostar. Então vai ficar 2, 3 anos e a qualidade no final daquele material é muito ruim. Então essa forma de fazer, a Embrapa do Rio de Janeiro já divulga isso há mais de 8 anos, mas é muito pouco divulgado. Então, tecnicamente, esses condomínios, em vez de isso virar uma despesa, poderia virar um lucro para esse condomínio se ele tiver uma área para fazer aquilo. E dá pouca mão de obra e você teria um ótimo produto ou para distribuir para os próprios condôminos ali, ou então para comercializar aquele produto ali. Então, todas duas formas têm um baixo custo e isso é a forma de fazer. Então, vamos lá, o que pode ser usado que é importante? Todo galho que eu podar, claro que eu vou ter que ter uma picadeira para homogeneizar esse material. Então, eu passo uma picadeira. Toda folha que eu recolher de árvores que caem, principalmente agora no inverno, só num período frio, cai muita folha de árvore, as árvores trocam muitas folhas agora nesse período, para no período de primavera nascerem folhas novas. Aparas de grama cortada, capim cortado, seja braquiária, seja grama esmeralda, grama batatais, também poderia ser utilizado. Eu usando esse produto puro, eu tenho que fazer uma mistura para esse produto, que é a relação CN. O que é a relação CN? É o carbono
dividido pelo nitrogênio. O ideal é que ele esteja em torno de 40. Algumas literaturas falam 35, outras 32, mas em termos de 40 é extremamente aceitável. E a gente usa um material que é fácil de comprar no mercado, que é a torta de mamona. Então eu posso pegar esse material de palha, que a relação CN é realmente muito alta, e misturo com um material que a relação CN é muito baixa, que é principalmente a torta de mamona, que é muito rica em nitrogênio. Então, a proporção, sempre que é recomendada, é 1%. O que é 1%? A cada 100 litros que eu tiver de um composto, seja folha picada de grama, por exemplo, de grama esmeralda, cada 100 litros que eu tiver disso, eu uso 1 litro da torta de mamona misturada ali. E aí eu vou ter que fazer camadas. E duas coisas são muito importantes para reduzir a mão de obra. Primeiro, esta pilha que eu vou fazer, eu procuro colocar uma lona para não ter contaminação com o terreno, com o solo ali daquele local que eu vou fazer. Então, compro uma lona plástica e ponho esse material picado. No caso, vou dar exemplo aqui da grama cortada, da folha de grama cortada. Ou poderia ser misturado também folha de grama, folha de árvores picadas, com galhos de árvores picados, sem problema nenhum. Vou fazer uma largura de 1 a 2 metros de largura e altura máxima de 1 metro, só que eu vou pôr em camadas. Eu boto uma camada de 20, 30 centímetros no máximo. Então vamos supor que eu estou pondo 100 litros, pego um balde, um medidor de 1 litro, e coloco a torta de mamona ali por cima daquela palha picada. E revolvo aquele material. É muito importante que nos primeiros 30 dias, esse material fica extremamente quente, a temperatura aumenta demais nos primeiros 30 dias. Esse aumento de temperatura é normal, que é um processo que é exotérmico, a liberação de calor, os micro-organismos estão trabalhando para que aquele material seja compostado. E nesses 30 dias, esse calor evapora muita água. Então é muito importante a irrigação frequente, de forma que você pegue o material, aperte, vai pingar algumas gotas, mas não é para encharcar o material. É você pegar o material, apertar ele, e você vê um escorrimento da água depois que você aperta com força. Não um aperto de leve, não tem que estar soltando. Então essa água que é evaporada por essa alta temperatura tem que ser reposta constantemente. Você vai ver que depois desses 30 dias a temperatura para de aumentar normalmente. Então isso é uma coisa normal também, o processo já está estabilizando. Não está pronto, mas está estabilizando. Vai ver que vai aparecer aquele material minhocas, aquelas lacraias e outros materiais, mesmo eles estando isolados da terra. Então é uma coisa normal e vai ajudar nessa compostagem esses insetos e minhocas que aparecem ali, que são anelídeos ali. Então isso ajuda naquele material. Feito isso, eu vou pondo outras camadas, mais 20, mais 20, mais 20, até dar no máximo 1 metro. Por que que eu não devo passar muito de 1 metro? Porque até 1 metro eu tenho uma boa aeração daquele material, e não há necessidade do revolvimento frequente. E a gente sabe, principalmente, que em condomínios tem uma dificuldade muito grande de mão de obra. E se eu ponho até 1 metro, eu vou precisar uma vez somente, a cada 30 dias, fazer o revolvimento desse material. Então, isso é muito importante para reduzir a mão de obra. Se eu fizesse uma pilha de 1,5 metro, 2 metros, 3 metros, como muitas vezes é feito, aí eu teria que revolver semanalmente, de 15 em 15 dias, isso geraria mão de obra, às vezes até maquinário. Então, como a gente faz a pilha numa altura menor, tem mais oxigenação e é menos necessária essa mão de obra para revolver. Então, com isso, facilita e você consegue ganhar dinheiro de uma forma correta com o composto orgânico que você tem. Mesmo num sítio, numa casa, que você sempre está cortando grama, tem palha, está varrendo folhas e etc. Isso pode ser aproveitado
para você e utilização na sua horta, no seu pomar, no seu jardim, ou até para ser comercializado, dependendo do volume que você tem. Por hoje é só. Qualquer dúvida, mande aí as suas perguntas, nós iremos responder. Estamos abertos aí para consultoria, para quem quiser, sobre estes e outros assuntos na área de jardinagem. Obrigado e até a próxima!